Eu vou chamar sua atenção agora para a importância do Hemominas em Juiz de Fora, na região, na sua cidade, enfim. O Hemocentro ele tem realizado algumas campanhas para incentivar a doação de sangue. A gente sempre está falando isso aqui, né? A ideia é que os foliões pratiquem o ato de solidariedade antes do período de carnaval. Durante todo o ano, o Ministério da Saúde incentiva a doação de sangue. No período carnavalesco, é normal o aumento do pedido de bolsas de sangue por parte dos postos de coleta, muitas vezes devido ao aumento da ingestão de álcool, de acidentes de trânsito e da violência urbana. O intuito das campanhas de doação de sangue é garantir, durante as festividades, o estoque nos hemocentros do país. Esse psicólogo de Juiz de Fora já fez a parte dele. Muita gente precisando, mesmo que a gente não tenha o sangue que eles estão pedindo, é sempre bom deixar aqui no banco de sangue a nossa ajuda. Carolina está doando sangue pela quarta vez. O tipo sanguíneo dela é o O negativo. Eu olhar o próximo, mesmo que você não saiba quem você está ajudando, acho que é uma forma de você ajudar o outro sem saber quem é. E sempre está em falta. O O negativo também, todos os outros, acho que o meu ajuda bastante. Então é sempre bom vir doar, eu esperei dar o tempo certinho para vir doar de novo, que é no final do ano passado eu doei também. Então acho que todo mundo, os jovens principalmente, deveriam vir aqui e doar e ajudar o próximo. Sentar numa cadeira como esta é um gesto de solidariedade e muita importância, principalmente nesta época pré-carnaval, a exemplo do período de férias, em que, segundo dados do Ministério da Saúde, os hemocentros brasileiros tendem a registrar uma carência de 20 a 30%, nos bancos de sangue. De acordo com representantes do Hemominas, um dos motivos do afastamento dos doadores é a quantidade de festas carnavalescas que acontecem nos próximos dias em todo o país. É mais um dos períodos em que a gente tem uma queda de comparecimento, que ou as pessoas já estão envolvidas com os pré-carnaval, ou já estão organizando viagens, passeio, alguma coisa. Então, muita gente, nesse momento, não dá o passeio solidário, né? Então, a gente sempre pede às pessoas que podem, que antes de cair na folia, que elas doem sangue, coloquem a solidariedade nas veias, antes de colocar o bloco na rua, vamos dizer assim. Nessas duas primeiras semanas que antecedem o carnaval, é muito importante que as pessoas doem sangue para garantir o atendimento tranquilo durante o carnaval. Para doar sangue, o voluntário deve procurar o hemocentro mais próximo e estar de acordo com alguns requisitos de avaliação. Não pesar menos que 50 quilos, não ter tido hepatite após 11 anos, apresentar um documento de identidade original com foto, tem outros critérios que são avaliados na entrevista médica, e os menores de 16 a 18 podem doar desde que acompanhado do pai, mãe ou responsável legal, ou trazendo um documento que fica disponível no site da Hemominas devidamente preenchido e uma xerox da identificação do responsável. É como eu sempre falo, as doenças, as fatalidades, as coisas não vão parar de acontecer para a gente poder curtir o nosso carnaval. Então que a gente seja mineiro mesmo, bem prevenido e como fale para o Brasil todo, doar sangue antes para que durante as coisas fiquem dentro de uma tranquilidade relativa. Isso aí, vamos fazer um pré-carnaval de solidariedade. Imagina cada pessoa que estiver assistindo o Jornal do Meio-Dia puder realizar a doação de sangue. Os estoques iam agradecer, né? O Hemocentro de Juiz de Fora, ele fica na rua Barão de Cataguases, sem número, no centro. E o telefone da instituição é o 32, código de área, 3257-3100. Tá?